atenção. Aqui está a ventoinha. Eu vi que vocês tiveram bastante dúvida no vídeo, né? Para que tirar a ventoinha se ela é mais leve que o comprimento de radiador? Presta atenção. A ventoinha, ela só liga acima de 100 graus, tá? Para voltar para 98, 95. E eu preciso de 90, 80. Então isso aqui é peso extra. Ele não funciona na pista, não adianta nada. Então, por isso que a gente arranca, é leve e tal. Ah, é um quilo a mais que vem, mas esse um quilo é bem-vindo. Aí você tira na barriga, tira no pé, qualquer coisa. Existem pesos que são bem-vindos, existem pesos que são desnecessários. Um farol é desnecessário, um comprimento de radiador é necessário, e assim vai. Bom, eu fiz bastidor, aí vocês vão ver até lá, vocês vão entender a temperatura que a moto trabalhou e a temperatura que as motos com, sem complemento e com ventoinha trabalharam. Então você... Voltando, filho! Então a ventoinha, ela serve para você andar na rua. Na rua é interessante. E como você anda com uma moto feita para pista na rua, ela esquenta mais, tá não sei o que, então precisa da ventoinha. Aí é necessário. Na pista, não tem. Pô, você vê moto de mundial, vai ver as motos de mundial, vê moto do MotoGP e tal, não tem ventoinha. Então é só isso aí. Eu sei que gera certa dúvida porque todo mundo vê isso aqui funcionando, tá não sei o que, é normal. Então eu queria mostrar para vocês, na prática, o porquê é desnecessário isso e por que é interessante o comprimento de radiador em moto de pista. E é isso aí, fora isso tem mais bastidores off, tem uma Hornet que explodiu o motor lá, né, provavelmente no lelele, o olalã, isso aí estoura o motor, então você não pode fazer. Você vai pra pista, você tem que fazer uma revisão um pouco mais detalhada do que você faz só para andar no convencional, né, porque na pista é grifinho, então tem uma série de coisas, você vai assistir, vai gostar, fica tranquilo. O problema é que ela explodiu o motor e molhou a reta oposta inteira de óleo. Deu para divertir nos outros setores. Eu fiz os onboard, tive que usar a GoPro 1, porque a 3 fica desligando. Assiste, filho, baixinho. Depende muito da manutenção e do antigo proprietário. Fudeu com a reta oposta, não consigo mais treinar. E eu paguei pra treinar. Que é isso? Isso é tipo aquele site de entretenimento na internet. Você vê a menininha lá, foto, aí você fecha o pacote. Quando você vai ver na casa, não era aquela que tava na internet. Mais ou menos isso. Eu vou pegar aqui na lata.
mostrar o freio? Claro. Vamos mostrar o freio aqui, filho. Foda-se, foda-se, foda-se. Não é a embreagem, é o freio. Tem que fazer, aerokip 5.1. É? Perdeu o freio agora na reta aí. Vamos entrar agora pra pegar o freio de volta. Luxo, hein? Puta suporte da hora. E ó, percebe aqui, lá na frente. Pega esse daqui. Vai, toma no cu. Ah, nem ouviu. Pô, vou subir ali na montanha, pega aí. Na frente de vocês aí. Pô, põe outra rampinha lá pra eu subir, por favor, velho. Eu sinto falta daquele HB20 branco de mim. Vê se dá aí. Vai. Miserável. Respeita. E ele filmando todas as passadas. Foda-se. É. Você respeita, tá? Pega esse filme isso aqui, ó, que eu vou mostrar pra ele. Deixa eu ver. Ó, por favor, por favor. O que você acha entre a Ninja 250 e a 300? Você perguntou pra ele? É. E o que ele achou das motos? Ele não respondeu, pô. Não achou nada. Porra, caralho. Tá, fim. Tem que mandei, mandei um salve. Vem cá, filho. É, não, Paulo. Luiz de Jacareí. Luiz de Jacareí. Luiz Carlos de Jacareí. Qual que é a região dele? Luiz Carlos, careca. Luiz Carlos, cabeça rasgada de você, velho. Verdade? Ah, mentira. Verdade. Cabeça raspada, nunca, nunca fez isso. Verdade. Ah, meu Deus do céu. É, mas Luiz Carlos, careca, filho, um beijo na sua vida, Jacareí, né? Os caras falaram que você para por assistir o caraca. Você é o único, viu, filho? Muito obrigado, porque os caras aqui não assistem mais. Isso é foda, viu, velho? A gente vai perdendo o mérito. Olha ali, ó. Raspou ali, ó, o carro ali. Primeiro. Esse viado aqui tava andando na C e era pra estar andando na A. Na próxima já mesmo. Começa por aí, porque os caras estavam na A, era pra estar andando na C. Então, eu percebi isso. Eu ia pegar um adesivo e pegar pra C. Tinha 4 pessoas na C e 25 na A. Não, fica tranquilo. Não, a gente era pra andar na B, mas... E aí, por exemplo, a questão é a seguinte. Agora essa moto do Café Racer, né, meu? E na época os caras faziam o quê? Tomavam um café, ligavam a música, os caras tiravam a racha e tinha que chegar antes da música acabar. É. Né? Era isso aí. Entendi. Só que isso, café, né? Race. É, era isso aí. Você não sabia que era não, isso. Não, tô sabendo agora. Tá vendo? Isso é informação. É cultura. É cultura. Não, é um canal pedagógico também, tem cultura, tem tudo. E só que pra mim, Café Racer é a mesma coisa que você pegar um Fiat 147 e transformar ele numa Saveiro. Ficou legal. Tá bosta. Essa é. Lá a câmera aqui, só um minuto. E eu queria dizer aqui, quando eu falei do Café Race, deu exemplo, mano, ele morreu por dentro. Porque o cara ama isso aqui. Você percebe pelo... Morreu ou não? Ficou triste, né, mano? Claro. Foi um puta desfeito, né? Faz e o, adoro o 147 faz. Também. Faz o. Por isso que essa porra tava andando. É uma treva, pode, velho.